estás? Bem, dentro do possível. O Álvaro, o teu advogado, ficou lá fora. Deixa-me entrar primeiro para estarmos um bocadinho a sós. E tu? Como é que estás? Preocupada. Eu sei. Vai tudo resolver-se. O Álvaro vai interpor recurso. Eu estive a falar com ele e as coisas não são assim tão fáceis. Não? Ele já te explica melhor, mas não há muitas esperanças. Merda. Merda. João, houve uma coisa. Tu tens de ter coragem. Eu sei. Eu sei. Eu pensei muitas vezes nisto. Pensei muitas vezes em como seria quando estivesse preso. Eu preparei-me para quase tudo. Para suportar os anos de todos longe de ti. A humilhação pública, as privações. Mas eu nunca imaginava que isto iria ser assim, que eu ia ficar preso e o Manuel continuava livre. Porquê que tu não contas aquilo que tu sabes? Porque não posso. Isso é o que o Vítor queria. Ele fartou-se de insistir comigo para incriminar o Manuel, mas não pode ser. Ainda é cedo demais, Margarida. Eu não devia ter sido preso já. E então? Tu vais arcar com as culpas sozinho?